Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafa Nunes e a gente tá aqui pra mais um vídeo. Mas antes de mais nada, não esquece de deixar teu like, se inscrever no canal e me seguir no Instagram, que é muito importante. Tenho que dizer que eu assisti o filme no Arcoplex, um tema lindo, maravilhoso, aquela pipoquinha doce assim, ó, perfect. E eu tenho que dizer também, gente, que esse é o vídeo com spoilers, né? Então você já viu, tem um vídeo sem spoilers, se tu quer assistir uma opinião sem mostrar um pouco, sem falar do filme, sem falar quem morre, quem vem, quem aparece, a cena pós-crédito, assiste o videozinho sem spoiler. Depois que assistir o vídeo, o filme lá no cinema, no Arcoplex, né? Volta aqui e assiste esse que eu vou botar uma opinião mais sincera, mais fora bagarai, vou contar algumas coisas, beleza? Recado dado. Galerinha, então esse é o dia que eu assisti Doutor Estranho no Multiverso da Loucura com spoilers. Vou dizer que o filme já começa com a América Chaves, né, e o Doutor Estranho Defensor, né, fugindo numa outra dimensão lá, e eles querem pegar um livro, que o livro é a chave pra derrotar um monstro que tá atrás dela e não sei o que. E nisso, o Doutor Estranho Defensor, ele é morto pelo... um demônio, sei lá, um ser maligno. E mas antes disso, ele queria matar a América Chaves. Ele tentou pegar o poder dela para ele. E já deixou ela meio assim, né? Mas ele vai lá, morre, ela não consegue controlar os poderes. Então ela meio que entra num estado ali quando ela tá em perigo e abre um portal e o portal puxa ela. É isso que tá acontecendo. E ela viaja por multiversos assim, sem ela saber controlar. Outra coisa, vocês sabem que o Wong, né, é o Mago Supremo ao invés do Doutor Estranho. E tem essa coisa de tipo, o Doutor Estranho não aceita o Wong como o Mestre Supremo, né. Tenho que dizer também que o filme, sim, gente, o filme é bom, mas deixou algumas coisas a desejar. Já vou lançar, tá, gente? Por exemplo, se tu assistiu, tu sabe que... E a Wanda, ela queria os filhos dela. E por isso ela tá atrás da América Chaves. Ela estava mandando aqueles bichos atrás da América Chaves. Ocorre que é uma motivação meio bosta. Tá certo que eles pegaram a motivação meio que da série da WandaVision, que ela fez aquela cidade toda lá. E ela acabou a série com o Darkhold, que é o livro proibido lá das feitiçarias mágicas, tá ligado? E ela foi, acabou a série dela estudando aquilo ali, tipo uma cena pós-crédito. E, enfim, a América Chaves vai pro universo do Doutor Estranho que a gente conhece, né? Ele luta lá com o Shumagorá lá, que é aquele olho gigante lá, que a Wanda, inclusive, mandou ele atrás, né? Depois a gente descobre isso. E a América Chaves, ela não confia no Doutor Estranho porque o outro tentou matar ela, né? Pegar o poder dela pra ele, porque ele falou, é o único jeito. Então a história gira em torno disso, né? A Wanda tentando pegar a América Chaves e o Doutor Estranho meio que defendendo ela pra isso não acontecer, senão vai ser o fim do multiverso, do universo e o cara é a 4. Sim, a história em si é legal, mas a motivação eu achei um pouco fraca. Tipo, por mais que ela seja uma maga foda e eles adaptaram se não me engano, eles adaptaram 2 ou 3 quadrinhos pra fazer essa história do Doutor Estranho. Sim, tem quadrinhos que a Wanda fica doida com o Darkhold e que é, enfim, por causa dos filhos dela e blá blá blá. Mas, enfim, mano, a motivação, tipo, sei lá, mano, é que dizem que ela tava tomada pelo Darkhold já, né, que é o livro do mal lá. E eu entendo que eles pegaram essa coisa, né, tipo, ela perdeu a noção por causa do Darkhold, então... Já era, ela já tava meio afetada, começou a ler esse livro, o livro pegou o chip e dominou ela. Mas, cara, falaram que ia ser muito terror. Eu acho que não foi tanto. Tipo assim, o Sam Raimi fez Evil Dead, enfim, fez uns filmes lá de terror top bagarai, conhecidíssimos. E ele trouxe elementos pra esse filme. Tipo, o Doutor Estranho, o Defensor morreu e lá no... No final do filme, o Doutor Estranho usa um bagulho lá que a Wanda tá usando, né? Pra projetar o corpo dela, possuir em outro multiverso. E como o Doutor Estranho conseguiu um Darkhold de outra dimensão, Doutor Estranho Sinistro, né? Que tinha usado o Darkhold e destruído o universo dele.
ele usou essa coisa, né? Que é o... O mímico, não sei o que lá, mímico do capitão. Enfim, só que pra te dominar o corpo tipo, do teu outro ser, tu tem que ter outra pessoa num universo, né? Multiverso. E a América Chaves, ela tava no universo da Wanda, né? Do Doutor Estranho, onde tudo começou ali. E o que acontece? O defensor, ele foi junto, ele estava morto. Então o Doutor Estranho conseguiu usar uma magia proibida de dominar o cadáver. Daí começou a vir uns demônios, aqueles demônios. Pareciam uns dementadores com forma de caveira nossa, e um chifrinho assim. E falava e usava umas garras. Aquilo deu medo. E eram vários assim. E eu falei, caralho, mano. O negócio foi tenso. Mas ele conseguiu dominar aquilo, mano. E aquela cena foi muito top, mano. Ele fez uma capa daqueles demônios assim. E as mãos saindo assim, eu falei, caraca, mano, muito top, bagarai. Eu pensei que, mas aí também eu pensei que ia rolar uma luta foda da Wanda com o Doutor Estranho Zumbi, mas não. O final foi a América Chaves abrindo um portal pra onde tava a Wanda que ela possuiu e meio isso. Uma coisa que eu achei legal, obviamente, foram os Illuminati, gente. Apareceu o Dr. Xavier, o John Krasinski como o Dr. Fantástico, né? O Homem Elástico, que é foda bagarai. Todo mundo pediu, sempre pediu. E, mano, fizeram esse fanservice. Captain Carter, mano, de What If. Que mais? Apareceu o Raio Negro. Eu acho que o Raio Negro, eu tô confundindo. Um cara que só de falar explode a tua cabeça. E que mais? O Kang? Kang, né? Apareceu. Kang, o Dominador lá, como o Mago Supremo. Que mais? Tô tentando lembrar. Eu acho que eram isso, mano. Eu acho que eram esses Illuminati. Ah, não, a Capitã Marvel também, né? Apareceu a Capitã Marvel. Todo mundo falou que era o Homem de Ferro Superior, mas erraram. O que eu tenho que dizer? Eles fizeram esse fanservice, né, mano, pra mostrar, ó, os Illuminati existem naquele universo. Quer dizer que pode existir em outros também e vai ser muito legal de ver. Mas ocorre que a Wanda matou todo mundo daquele universo. Eu achei bem, como é que eu posso dizer, bem macabro, mano. Tu vê ela usando os poderes ali com... Cara, ela quebrou na mente do professor Xavier, ela quebrou a mente o pescoço dele. Ela veio com forma espectral assim, botou e ele voltou assim, e morreu. Cara, ela partiu no meio a Capitã Carter com o escudo dela mesma. Foi tipo, mano, a Peggy Carter, né? A Capitã Carter. Ficou foda demais, ficou igual o Arif. Quem assistiu o Arif tá ligado, mano. Que foda foi, mano. Que ao invés do Steve ter se tornado Capitão América, quem se tornou foi a Peggy Carter, né? Então ela virou a Capitã Carter, que ficou top demais. Outra coisa que eu tenho que dizer pra vocês é a forma que eles morreram, mano. Foi muito macabra e deu um ar de suspense, a perseguição dela e ela matando os Illuminati, ela com sangue e mancando. E caraca, mano, aquilo ali Sam Raimi fez perfeitamente, meteu aquele terrorzinho. Mas enfim, tem pontos bons e pontos ruins. Eu não achei que superou de forma nenhuma o Homem-Aranha Sem Volta Pra Casa. Achei um filme excelente, obviamente, mas não ao ponto de ser uma loucurada como eles estavam falando, como eles prometeram. Então sim, eu acho que o conceito de multiverso ficou muito, muito preso em poucas dimensões, em poucas coisas, e eu achei que eles iam expandir um pouco mais do que prometeram, né? Mas, enfim, quem sabe os próximos filmes aí eles consigam fazer isso. Não tô reclamando do filme, foi maravilhoso. Assisti no Arcoplex de gravata aí, aqui ó. Mano, cinema top bagarai, adoro aquele cinema. Outra coisa, cenas pós-crédito. Gente, só assistam a primeira. Só a primeira. Porque a segunda é tipo assim, ó. Ah, você ficou até aqui, seu idiota. Acabou, o filme acabou. É isso. É exatamente isso, mano. Essa, mano. Eu saí puto do cinema, eu e a Duda. Eu falei, cara, a gente esperou ainda mais uns, sei lá, uns 5 minutos. Mais 5 minutos.
pra ouvir o cara rir da nossa cara e falar, haha, o filme acabou. Pô, mano, muita sacanagem com quem espera pós-crédito, né? Na minha opinião. Mas enfim, gente, essa foi a minha opinião. Não tem muita coisa pra falar. O filme sim é sensacional. Gostei de assistir muito. Mas tiveram essas coisas que deixaram a desejar que eu citei aí durante a minha construção. Mas se eu esqueci de alguma coisa, comenta aqui se tu gostou, se não gostou de alguma coisa. E é isso, então não esquece de deixar teu like, se inscrever no canal, me seguir nas redes sociais, né, no Rafa Nunes, no Instagram. Então, gente, valeu, falou e fui!